Fala rapaziada, segue a gente no Instagram, postamos diariamente conteúdo de qualidade lá. Obrigado e fica com o vídeo. Mas antes, não deixe de se inscrever, deixar o like e ativar as notificações. E o falando de posição, você pegou o 10. Você deve ter visto várias vezes, imagino, o line-up, os confrontos. Você achou que foi justo? Cara, achei que foi justo. Poderia ter ficado uma posição na frente ainda. Também acho. Poderia ter ficado uma posição, acho que dava pra ter. Do Bonac. Do Bonac mesmo? É. Nossa, o Bonac tava aqui por vídeo, assim, não dá pra ver tanto detalhe. Mas o Bonac tava tão liso, assim. Tava liso. Que é que ele tem muita enorme, densidade, né? Ele tava grande, mas acho que a linha mas dele ele uma... tava... É, ficou meio largo, ele já lá. Tava quadrado. É, ele foi pro size game, ele foi pro Chad Nichols. Eu não sei se ele errou, porque antes, algumas fotos antes nas atualizações, ele tava mais seco. E, cara, é muito foda, porque às vezes você erra um pouquinho no carbono e parece que você tá três semanas de competir, tá ligado? É muito foda pra você acertar no 100%. É mais os caras do Chad, né? Que o Chad vai... Finaliza daquele jeito. Entendeu? Né? Então, cara, é foda. Eu também achei que o 9 ainda ia estar justo. Acho que ainda está justo. Inclusive, foi a previsão. Tinha colocado o 109. No dia seguinte, no dia da final, tava mais pesado. No dia da final, já tava com 114 e pouquinho, por aí. Nas prévias, tava com 113.600. Você gostou desse esquema da... Que eu tava vendo? Eu gostei. Eu gostei de competir assim. Eu achei que é legal, tipo, você... É um desafio, né, cara? É um desafio você se manter 2 dias desidratado. É. Porque você fica bebendo ali, mas você não se hidrata. Seu corpo tá pedindo muito líquido. É um mínimo, tanto que eu tava... Né? Meu olho, velho, vermelho o dia todo. Parecia que eu tinha fumado uma tora desse tamanho. E não tinha passado nada, porque, cara... É muito, muito, muito desidratação, né? Teu corpo, depois que zerou, tipo assim, começou a carbar... Como que ele funciona? Começa a derreter mesmo? Então, eu não fiz uma depletação pra depois carbar. Uhum. Então a gente não precisou fazer um carbup pesado, a gente foi aumentando as comidas aos poucos. E aquela cara de caveira que aconteceu? É, aí nossa, é quando você desidrata, né, velho? Quando desidrata, tira a água da onde tá sobrando e vai embora, velho. Mas eu gosto de ficar com a cara assim. Quando eu fico com a cara assim, mano, eu me sinto confiante pra caralho, porque eu sei que eu tô seco. Se eu não chego com a cara assim, eu falo, tá... Posso estar um pouquinho mais cheio, mas não tô naquela condição que eu gosto. Agora, quando eu fico com o rosto chupado, assim, com um buraco pra dentro, aí eu falo, mano, pode vir os grandão que não tem medo, não. Ó, Rafa, o que você achou do cronograma, assim, porque vocês subiram bem tarde, né? Eu não gostei do cronograma, porque foi muito tarde. E foi cansativo, né? Você o físico já não fica, não segura. Não segura. Ainda mais pros caras do peso de vocês. É, eu não segura. Pô, quanto mais puta pesado, que pariu, pior, né, cara? Não segura. Então é foda. Eu não gostei, assim, de competir tão tarde. Eu acho que se fosse às 7 horas da noite ali, tava bom. Mas, tipo, 11 horas, meia-noite, foi foda. Mas faz parte, né? Tava todo mundo na mesma. Tava todo mundo na mesma condição, só que podia estar melhor judia, pra todo mundo. Né, mano? Judia. Podia estar melhor pra todo mundo. Judia foi, bastante. Inclusive, uma crítica do Cris, né? É, judia questão bastante. Do horário, questão do horário. 212, o pessoal deu uma acelerada. É, e outro, você fica já, mano, final da noite, cansado, você já não tá mais com aquela adrenalina, tá ligado? De tipo, mano... Eu gosto de competir, tipo, meio-dia e 8 horas da noite, 7 horas, assim, tá ligado? Quando é... Esse intervalo, prévias e finais. Mas se fosse tipo 7 horas da noite as prévias na sexta, 7 horas da noite as finais no sábado, cara, seria perfeito. Eu gostei dessas 24 horas, porque dá pra fazer muita coisa. Mano. E o Cris lá do lado? Ah, cara. Grande, mas não... Grande, muito grande. Então, grande. Eu... Muito grande, muito condicionado, tem corte profundo. Tem mesmo, assim, que no vídeo, assim, mano. Não, tem, não tava, mas tava muito mal pintado. Tava muito mal pintado. Tava grande, velho, grande. Eu acho que no press conference ele ganhou umas posições, assim, quando ele fez aquele duplo bispo. Eu falei, caralho... Então, ele saiu no ponto forte dele, né? Ele mostra o braço, todo mundo impressiona. Mas a hora que coloca o conjunto o resto, todo... Né? Deve, né? É. Deve o quê? As costas? Costas. O braço dele é muito grande, né? Então Ele ficou em 11º. Foi ele 11º?
Primeiro ou segundo? Segundo, eu acho. Primeiro o Valério ficou em segundo. Acho que foi 11 ou segundo. Décimo segundo. Então, assim, ficou pra trás. É grande pra caralho. Tava o Terry que falou. Era o maior cara que eu já vi competindo. É mesmo? Tipo assim, no backstage, assim, cara, você, os bração impressionam. Mas em cima do palco, velho, todo mundo. Também. Tudo muda, velho. É. Tem a cabecinha pequena. Mas ele tava com 130 quilos por aí. Olha, não tem tanta diferença. Se você olhar eu do lado dele, lógico, o braço dele é gigantesco. O peito, mas eles colocam de costas no meu posterior, meu glúteo, panturrilha, as costas, meu duplo bíceps de costas bem melhor que o dele. E um cara de 130 quilos. Então é isso, é o que eu sempre falei. Eu não quero ser o maior do palco, eu quero ser o melhor. Sempre. Entendeu? Mas foi legal, cara. Foi legal. Fala, marombeiro. Se tu não curtir esse vídeo e não se inscrever no canal, até amanhã tu vai perder 5 quilos de massa magra. E nunca vai pegar uma rata de academia. O recado tá dado.